Olá! Chegamos na casa da Clara, Mishmarra Negue. Chegamos na casa da Clara. Clara! Olha aí, depois que eu vou tomar alguma coisa, você tem bastante coisa pra brincar. Então, o que você quer fazer? Você quer brincar com esses bichos aí? Não. Oh, Natan, Helena. Clara, eu tô filmando aqui. Olha, a gente chegando na sua casa. Depois eu vou mandar lá para o vídeo. Então vamos entrar aqui fora, bem calor, né? É. Que brinquedo legal. Olha, quanta coisa, né? Depois você vem aqui, tá bom? Dá o seu mic para mim agora. Rosa. Eu deixei meu elefantinho lá no carro. Tá. Você também? Do Brasil? Do Brasil. A cara do Ozias, hein, Ozias? É. Sua cara, Ozias. Sua cara, igualzinha. É. Entra, senta onde vocês querem. Aqui, ó, nossa mesa. Zeta, está bem? Oh, que legal. Ai, como é que fala, Ana? Se talvez isso não é bom, né? Acho que é melhor outros. Pode ser. Senta aqui no chão ou na mesa, vocês sabem. Pera, vamos arrumar um jornal e vocês vão poder desenhar, tá bem? Olha, tem esses aqui também. Ah, eu desenho bem. Você tem neto? Vamos agora, eu tenho neto. Vem aqui, vem. Vem aqui. Aqui, ó. Aqui, agora está pronto. Porque eu tenho. Meu marido é cego e ele não sabe como andar. Tem alguém no caminho, ele pode sair. Então, vamos fazer um jornal, vocês podem... Não, aqui tem folha. Ela vai trazer jornal. Ela vai trazer. Você quer uma folha para desenhar também? Tem, aqui tem tudo. Senta. Tudo do mundo? Mas aqui tem de tudo. Nós temos netos. Banheiro é onde, Clarita? Aqui. Aqui, vai. Agora é filha indiana para entrar no banheiro. Não. Oi, Popa, quer xixi? É. Jaco. Deixa. Deixa ela entrar primeiro, que ela está apertada. Vai. Não quer o Jaco primeiro? Não, deixa ela. Tá. Clara, Todarabá pelo convite. Ah, estou muito contente que vocês chegaram. Conseguimos, né? Não, e... Imagina, vim de lá, tu vai passar por aqui. É muito caminho, né? É, de crer. Ah, mas é no caminho, né? É? Vocês estão no caminho de Ramat Gan. De Ramat Gan, né? É. Tel Aviv. E você se lembra da Sulami? Sim, lógico, eu já combinei. Ela está telefonando, preciso de um telefone. Não, mas eu falei com ela ontem, eu vou passar tá lá quarta-feira. Vou passar. Tá bem. Vocês não viajam para o norte? Agora, então, a gente foi para Rosh Hanikra no começo da viagem e fomos lá nas grutas e tudo, mas já voltamos, né? Não ficamos... Não é, porque onde David mora é bem mais longe. Bem mais longe, é. É. E aí, Ná? Tudo bem? Dá oi pro Dodô que eu vou mandar esse vídeo para ele. Manda. Fala oi pro Dodô. Você tá com saudade do Dodô? Vieram no caminho sentado, né? Isso aí. Eu tenho mais um banheiro aqui em cima, né? Eu só vou fechar a porta do meu marido.